Fala galera, a reinauguração da ponte Adolfo Konder em Blumenau tá fazendo a alegria dos moradores. O que ninguém contava é que também traria clima de romance. Isso porque cadeados do amor estão sendo pendurados na grade pelos apaixonados. Eles roubaram a cena e podem até virar atrativo turístico. Mudando de assunto, você conhece o asfalto ecológico? O governador sancionou uma lei para priorizar o uso dele nas obras de estradas municipais e estaduais. É feito com massa asfáltica e borracha de pneu usado, sabia? A gente explica no portal. Fechando com ideia fora da caixa, saca só o que esse cabeleireiro tá fazendo. Cortes com utensílios de cozinha estão viralizando nas redes. E todo cuidado é pouco para garantir um bom resultado. Diz aí, você encararia sentar nessa cadeira? Amanhã tem mais.